Oi, Maria Luísa. Oi. Tudo bem? Oi, Dani. Você tá de ponta cabeça? Você fica mexendo aqui, Davi? Davi! Oi, Arthur. Boa tarde. Davi, toda vez que o Daniel vai mexer lá no Zoom, você para, você zoou. Pode fazer ponta-cabeça, vai arrumar lá. Então vai que ele já vai começar a aula. Tá bom? Eu tô de ponta-cabeça. Por que você mexe no negócio? Pode me ouvir? Mas não tô me ouvindo. Por que você mexe? Oi. Por que sim? Mas não mexe. Por que não? Por que aconteceu se mexer? Ah, o quê? Ah, o quê? Não aconteceu nada, mas não é um jogo. Vai. E agora que tá sem som? Vem arrumar aqui pra ele. Acho que tá no... Não sei, vocês se mexeram aí? Ninguém mexeu. Eu tô te ouvindo. Também. Tá bom? Pronto, tá me ouvindo? Tô te ouvindo, Arthur. Vitor, fala com a Pro pra ver seu áudio. Oi. É. Vitor também. Maria Luísa, Arthur também já tô ouvindo. Ô, Pro. Oi, amor, fala. É, já sabe se o feriado vai emendar na segunda ou do Tiradentes? Sim. É na terça que vai emendar. Olha, Vitor, por enquanto haverá aula normal na segunda-feira. Olá. Tá? Caso ocorra alguma mudança e não tenha aula na segunda, vai um comunicado do colégio, tudo bem? Mas oh, gente. Temos uma informação Sim. hoje da equipe, né, gestora do colégio, que haverá aula normal na segunda-feira, tudo bem? Sim. Tá? Qualquer coisa, a gente vai estar entrando em contato com vocês. Deixando o um recadinho para os pais de vocês. Outra coisa, eu mandei para vocês ontem o conteúdo das aulas de português e de história. Todos receberam, certo? Sim. Lá da matéria de português, a Pro colocou o conteúdo e logo abaixo eu coloquei a atividade para vocês realizarem. Todo mundo achou? Eu achei, já fiz. Sim. Pro, tá bom. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo, Guilherme. Não estou te ouvindo. Aqui. Estou te ouvindo. Aqui deu alguma coisa aqui no computador. Tá. Então, pessoal, aquela atividade, igual eu falei para vocês. Ou vocês podem, né? Quem pode tá imprimindo, a atividade pode imprimir. E quem não tem condição de imprimir, daí copia. Tudo bem? Sim. Tá? Vou pegar e imprimir. Eu imprimi porque minha mãe está trabalhando aqui em casa. Minha mãe e meu pai, eles trouxeram a impressora. Ah, então tá ótimo. Ô, Pro. Oi. Eu esqueci de falar pro meu pai. Tá bom, então fala que esse dever é na quarta-feira, tá bom? Nessa quarta? É. Ontem foi quarta. Ou tem agora o final de semana, sábado, domingo. Daí tem segunda, terça e quarta. Hoje é quarta? Como assim? Hoje é quinta. Hoje é sexta. Isso. Eu passei dever ontem, Guilherme. Tá tudo lá no WhatsApp. Oi, Heloísa, boa tarde. Dá pra ver? Henrique, boa tarde. Ó, um aniversariante já entrou, que é o Samuel, né, Samuel? É hoje seu aniversário? Cadê o Felipe? Feliz aniversário. Toma, agora eu tenho que achar o Fê. Fê, Fê. E, olha só, pessoal. Oi, alguém tá me ouvindo?
Tô aqui. Que página é? Presta atenção. Aí, que página? Eu não passei a página ainda. Eu quero dar um recado para todo mundo. Olha só. Eu estou tendo alguns problemas. Eu posso falar? Eu estou tendo alguns problemas com relação ao comportamento de algumas crianças no momento da aula. Questão de barulho, questão de interromper a professora, questão de ficar fazendo brincadeiras e caretas na câmera, mesmo quando está no mudo. Então, eu vou fazer um combinado com vocês, pessoal. Eu estou aqui, eu vejo todos vocês e vocês conseguem ver a Pro e os amigos, ok? E eu espero não ter que parar a aula para chamar atenção de aluno nenhum hoje. Combinado, terceiro ano? Sim. Então, vamos lá. Ó, por enquanto, não deixem, não fiquem, não mutem o som de vocês. A Pro vai fazer a chamada e daí nós já vamos começar. Já pegue aqui. Pro! Fila de matemática. Ô, Pro, oi, eu acho que eu vou ter que chamar meu pai para dar uma resolvida no computador. Tá bom, muta o seu som, por favor. Pessoal, peguem lá a apostila de matemática. A nova. Gente, nós já iniciamos o segundo bimestre, agora vai ser sempre a nova. Página não vai usar a antiga? Não, Guilherme, nós já terminamos. Qual a página, Pro? Página 10. 10, matemática? Matemática. Ah, tô comendo. Porque a minha mãe chegou tarde. Essa daqui, Sônia? Isso. Miguel, se você quiser, para ficar mais à vontade, essa? Tira a sua imagem para você comer e depois deixa o som ligado, né? Daí, se você quiser falar, você fala, mas para você ficar mais à vontade, ter mais privacidade para almoçar. Isso. Tá. Muito. Eu tô fazendo a mesma coisa. Olha só, vou iniciar a chamada, tudo bem? Arthur. Sim. Alves. Presente. Arthur Garcia. Presente. Bela. Presente. Ainda não entrou. Bernardo. Presente. Ainda não entrou. Dani, tá aí. Presente. Davi. Ainda não entrou. De novo. Henrico. Aqui. Enzo. Enzo, ainda não. Felipe. Ainda não entrou. Giovanni, tá aí. Aqui. Guilherme, tá aí. Aqui. Heloísa. Isabela. Léo entrou. Não. Eu entrei. Maria Luísa. Maria Sofia. Presente. Presente. Miguel. Samuel. E Vitor. Presente. Muito bem, pessoal. Então, vamos começar. Na nossa aula anterior de matemática, nós vimos a questão do material dourado, né? Tinha lá a unidade, que é o cubinho, a barrinha, que são 10, a placa, que vale 100, e o cubo grande, que vale quanto? 1.000. Mil. Então, se eu colocasse isso num quadro de ordens que a gente fala, a primeira ordem, unidade, segunda ordem, dezena, terceira ordem, centena, quarta ordem, unidade de milhar. Tudo bem? Sim. Existe alguma peça do material dourado maior do que o cubo que tem? O cubo grande, que vale 1.000, ele é a peça maior do material. Eu vou fechar a portinha aqui, tá? Tá? Sim, é praticamente o mesmo. Quando a gente começa o manuseio do material dourado, que vocês iniciaram lá no segundo ano, que vocês viram dezena,
e unidade, geralmente no segundo ano que vocês mais viram foram dezena e unidade, né? Esse ano vocês viram também um pouquinho de centena comigo, logo no início do ano. E agora a gente está vendo a classe do mil. Então, o material dourado, a representação dele é aquela que a gente viu. Ele para ali, no mil. Daí, o que, que a gente vai fazer? A gente consegue depois ir somando. Por exemplo, dois cubos grandes, 2.000, mais três centenas, 300, mais quatro dezenas, 40, e assim por diante, tá, Vi? Daí, o que, que a gente faz? A gente começa a compor os valores. É isso que vai acontecer. A gente porque eu pensava que tinha, tipo, um zilhão, essas coisas. Trilhão. Os números, como a gente sabe, os números são infinitos, né? Eles não terminam, né? A classe de ordens dos números. Mas, nesse primeiro momento, o material dourado ele vai mostrar isso pra gente até aí. O que vocês podem encontrar, até figuras e registros da classificação de ordens, é no ábaco. Sabe o ábaco de pinos? Que é essa representação aqui na apostila de vocês? Sim. O ábaco de pinos, dependendo como ele é construído, daí ele tem as outras classes, depois do mil. Tá? Tem alguns ábacos que você consegue tá verificando isso. Tudo bem, pessoal? Sim. Então vamos lá. Sim. Todo mundo colocou a data aqui em cima? Sim. Que dia que é hoje, Pro? Hoje é dia 17/4/2020. Vamos ver isso aqui. Oi. O que é página? Eu caí da conexão. Página 10 de matemática. Tá. Pessoal, eu vou compartilhar o livro com vocês de matemática, que eu acho que fica mais fácil, tá bom? Tá. Vocês estão conseguindo me ver bem? Tá todo mundo? Sim. Tá bom. Sim. Tô até vendo que tem uma estrelinha rosa atrás de você. Ah, é, na minha lousinha improvisada. E uma verde. Da minha lousa improvisada? Eu fiz uma lousa, né, gente? Porque vai ter momentos que eu vou precisar escrever. Eu vou escrever como? Não posso escrever na parede, né? Então, eu fiz uma lousa improvisada. Tudo certo. Vamos lá, hein? Oi, Isa. É, a gente tem que adaptar aí as mudanças, né? Vamos lá. Ó, aqui... Aí você passou. Página 10. Olha só, essa daqui. Então, tá escrito assim. Tá, agora eu vou pedir para que vocês mutem o som de vocês, para não dar tanta interferência no microfone. E no áudio. Vou mutar, Pro. Tá bom. Vamos lá, então. Então, olha só. Aqui eu tenho o ábaco de pinos, igual eu falei para vocês. Então, aí o vermelho representa a unidade, o verde representa a dezena e o roxo a centena. O amarelo representa o mil, tá? Então, aqui eu tenho a representação. Daí, o primeiro quadrinho tá falando assim, ó. Para encontrar o número que vem depois de 1.999, basta acrescentar uma unidade a esse número. Então, aqui ele representou o 1.999. Daí, ele acrescentou mais uma unidade. E daí, fica 10 argolas nas unidades. Então, trocamos 10 unidades por... Mãe, então, o que minha internet... vocês percebam? Ela mandou o som. É para mutar o som. Eu tenho... quando eu tenho... Você tem que vir aqui. A unidade, quando eu junto 10... né, 10 argolinhas. 10 argolinhas lá na placa da unidade. Nessa daqui, ó.
Daí eu troco essas 10 argolinhas por uma argolinha e jogo lá na casa da defesa. Entenderam? Sim. Pro. Oi. Fala, Guilherme. Meu pai tá mexendo aqui. Tá Meu bom. Pai tá mexendo aqui pra arrumar aqui. Não tava difícil. Tá bom. Então, pessoal, quando eu junto lá na casa da unidade, que é essa casinha aqui, ó, que a Pro tá passando o mouse, eu juntei 10 argolinhas, eu troco por uma argolinha verde, no caso, que é essa representação que a apostila tá me dando. Então, é essa troca que acontece no material dourado. Nunca vai ficar 10 argolinhas aqui na casa da unidade, aqui no ábaco de pinos. Sempre que eu junto 10, eu troco por uma dezena. Até aí, tudo bem? Guilherme, fica aqui. Troca esse fone. Eu já peguei o estojo. Tudo bem, pessoal? Sim? Então tá bom. Vamos lá, então. Daí fica assim, ó. Bem. Pro. Oi, Gui. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Agora você tá com problema na imagem. Tô com problema na imagem, tá? Tá bom, mas você tá conseguindo me ouvir? Tô. Tá bom, então. Gui, eu tô na página 10. E a Pro tá compartilhando na tela. Senta aí, tá? Vai tentando ouvir. Ela vai fazer um Tá? E daí, qualquer coisa que você não esteja, eu tento te ajudar, mesmo que você tá sem a imagem, a gente tenta adaptar aqui para te ajudar, tá bom? Qualquer coisa você me chama. Eu não... Não, a minha imagem. Não então, tá aparecendo sua... Exatamente, no meu rosto. Eu sei, mas qualquer coisa você me chama. Uhum. Tá bom? Vamos lá, então, pessoal. Agora aqui, ó, a parte... O segundo quadrinho tá escrito assim, ó. Gente. Ficam 10 argolas nas unidades, então trocamos 10 unidades por uma dezena. Até aí tudo bem essa troca? Tinha 10 unidades, troquei uma argola que vale 10. Na casa da dezena. Presta atenção na aula. Eu tô mexendo, tentando arrumar. Presta atenção na aula. Tudo bem, pessoal? Então tá. Ó. Depois... Pro, é o livro de atividades ou não? Bernardo, é a apostila. E de que página? Página 10. 10. De matemática? Sim. Depois tá assim, ó. Ficam 10 argolas na dezena. Então, 10 dezenas por uma centena. Então, a troca acontece a mesma coisa na casa da dezena. Quando eu junto 10 argolinhas, eu troco por uma centena. Tudo bem? E isso vai acontecer sucessivamente no quadro da centena. Juntei 10 centenas, vou trocar por uma unidade de milhar que vale 1.000. Dúvidas até aí, pessoal? Não? Então vá. Vamos continuar. Olha só. Agora tá assim, ó. Aqui. Ficam 10 argolas na centena, então trocamos 10 centenas por uma unidade de milhar. Como fica a representação do ábaco, esse novo número, desenhe abaixo. Então, esse novo número que foi formado aí, ele já tinha uma unidade de milhar. Ele juntou mais uma unidade de milhar. Com quanto ele ficou? Duas unidades de milhar. Duas unidades de milhar, que vale quanto? Dois? Mil. Então, aí no ábaco de vocês, vocês vão pintar, vão representar aqui, ó, duas argolinhas. Aqui na unidade de milhar, ó. Uma... argolinha. A gente vai pintar ali? Mais outra argolinha. Não sei, duas argolinhas. Isso. Não. É milhar, certo? É, milhar. Duas no um. A gente vai pintar aqui. Oi. Assim, ó. Esse aqui. Isso. Então pinta. Com
Certinho. Daí, pessoal, ele fala assim pra gente. Ele fala assim. Escreva esse número no quadro de ordem. Espera. Então, aqui, ó, eu tenho o quadro de ordens de valor de lugar. Certo? Então, tem a posição da primeira ordem aqui, ó, que a Pro tá passando o mouse. É da unidade. Depois nós temos a segunda ordem, que é da dezena. Depois nós temos a terceira ordem, que é da centena. E a quarta ordem, que é da unidade de milhar. Então, ele fala, escreva esse número no quadro de ordens. Então, você vai escrever o número que você formou. Que número nós vamos escrever, pessoal? 2000. Não tem problema. 2000. Isso. Então, aqui vai ser. Deixa eu arrumar. Nesse primeiro quadrinho, vai ser zero. Zero. Aqui no segundo quadrinho também vai ser zero. No terceiro quadrinho também. E no último, quanto vai ser, pessoal? Dois. Dois, muito bem. Zero. É, 2000. Vai ficar assim. Tudo bem? Sim. Dúvidas aqui, pessoal? Não. Maiara. Oi. Oi, a Bela entrou agora que a gente tava sem internet, desculpa, tá? Mas a gente já tá na página certa, ela já tá fazendo. Ah, tá bom, falou, mas sem problemas, qualquer coisa você me chama, tá bom? Tá, obrigada. Imagina. Gui, tá dando certo? Tá conseguindo fazer, amor? Uhum. Tá bom. Eu também tô. Tá conseguindo, Bê? Tô. Então tá. Ó, eu com meu pai ajudando. Tá bom. Ó, a Pro vai apagar. Só para passar de página, tá bom? Uhum. Se não, é só passa. Papai, Bro! Oi, Gui. Por que te... tem um... Eita! Mas já tava... Tá começando a ficar melhor. Mas deixa para lá mesmo. Ó, todo mundo agora na página 1. Não, eu vou... Pra... Pro, vou é para... Ô, Pro! É pra... O primeiro é pra... O primeiro é pra pular de 10 em 10, né? E primeiro, Gui, onde você tá? Fala pra mim. Na 3A. É pra colocar os números pulando em 10 em 10, né? Espera um pouquinho que eu vou explicar o que vocês vão fazer, Gui. Tá bom? Tá bom? Foi. Tem outra questão na página 10. Tem o quê? Tem outra questão na página 10. Ah, que ele fala, ó. Quando acrescentamos uma unidade aos números 1999, o resultado 50. É 2000. Vocês vão escrever 2000. Página 10, final. 2, 0, 0 e 0. Tudo bem? Uhum. Não, filho, o 5, depois do 5 tem o 7. Mas não é o 5, depois do 5 vem o 0. Vamos lá, então, pessoal. Tá escrito assim, ó. Lá na página O10 agora. Desculpa, página 11. Ó, descubra o segredo de formação de cada uma das sequências a seguir. E escreva os números que estão faltando. Então, aqui, ó, a primeira formação. Tá vendo que tá 1910, 1920, 1930. Esses números é a classificação de quanto em quanto que eu tô pulando aí? 10 em 10. 10 em 10. Então, façam aí, 1940, 1950, 1960 e assim por diante. Escrevam aí.
Eu vou tentar fazer um número aqui, mas acho que não vai sair muito bom, mas acho que vocês vão conseguir entender. E 50. Já tá dando para entender, gente? Sim. Ô, Pro. Sim. Tá, eu entendi todas. A de baixo eu tinha começado do meio confusa, mas aí depois eu entendi. Tá bom. Mas a de escrita, a escrita é a resposta? A escrita é a resposta que eu vou escrever, Gui, só um minutinho. Tá bom. Eu sei que a Pro tá aqui desenhando o número, não tá ficando muito bom, mas vocês não vão entender. Prefiro fazer 1960 e o último, 1980. Pra não tá ficando muito bem, mas o que importa mesmo é a gente entender. Isso, dá pra entender? Sim. Dá! Tá, a última! Bom, mas eu sei se eu tô conseguindo ver. Daí ele fala assim, ó. O segredo. Então, o segredo qual é? Somamos de 10 pular em 10 em 10. Somamos. Não? Eu não sei o que é isso. Somamos de 10 e 10. Somamos em 10 em 10. Somamos de 10. Ô, Pro, eu acabei o exercício 3. Eu acabei inteiro, já fiz a D também. Tá bom, Rita. Puxa, hein? Um pouquinho, tá bom? Tá. Tá? Um, dois. Pessoal. Ô, Pro, agora eu posso, né, Rita? Agora eu entendi todos. Olha só. Agora, vocês vão fazer a letra B, você vai somar como? O resto eu consigo fazer tudo sozinho. Qual o resto dá 3. A letra B, pessoal, você tem que fazer o quê? O número anterior. Então, tá, 1917, aí vai ficar 1016, 1015, 1014, são os números decrescentes. Ô, Pro, eu já entendi maior, tudo, consigo fazer o 3 sozinho agora. Tá bom, Gui. Do maior para o menor. Tudo bem? Professora. Oi. Nesse vou escrever assim, o segredo é que as sequências caem um em um. Tá e certo ou não? Do maior para o menor. Tá? E depois a letra C, vocês vão contar de 100 em 100 e assim por diante. Eu vou colocar, pessoal, vou tirar dessa tela e vou abrir o Word para registrar, que eu acho que fica melhor do que aqui, tá bom? Tá bom. Vou fazer isso. Vamos lá. Então, a número 3. A letra B agora. Então, já tem os números 1019, 1018, 1017. Daí você vai colocar 1016. Errei. Depois tem o 1015, que já está escrito. 1014. 1013. Mil e doze. Eu vou colocar
Tudo bem, Arthur? A2 e o 0. Daí a resposta aqui da letra B vai ficar assim, ó. É o número anterior para obter o próximo número. Então, é o sucessor, na verdade, o antecessor de cada número. Porque não é o que vem antes? Sim. Então, é o que a gente chama de antecessor. Ok, até aí. Você não fez o A? Guilherme, tudo bem? Eu já ultrapassei. Tá bom. Vamos lá, então, pessoal. A letra C está escrito assim, ó. O segredo. Tá de quanto em quanto aí a letra C? Tá contando de quanto em quanto, gente, a letra C? Posso dizer, pro? Pode. 100 em... De 100 em 100. De 100 em 100, pro. Então, eu já tenho o 1.500, o 1.600 e o 1.700. E depois do 1.700, o que que vem? 1.800. E depois? 1.900. Ó, pro! 2... Tá fácil essa, hein? 2007. Eu achei. 2010. 2010. 2100. É, 2100. Uau! 1, 2, 3, 4. Eu só falei o número. Então, pro, o segredo é que tá indo... Tomamos de 100 em 100, né? Isso, Bela. Exatamente. Ixi. O segredo é esse, né? A gente soma, vamos, de 100 em 100. De 100. Pronto. Anotei. 100. Isso. A letrinha D, vamos lá. Tá escrito assim, ó, 2020, 2040. Oh, posso responder? Qual é o segredo? 20! 20. Então é... 2020. Já terminei a 3. Tá bom, Guilherme. Pro, tô na 4. Tá ouvindo, Guilherme. Somamos de 20 em 20. Tá somando de quanto? De 20 em 20, certo? Então, 2060. Daí é 2080 mais 20. 2100 mais 20. 2120. Tudo bem? Sim. E o segredo... Somamos em 2020. Começamos em 200, somamos 20 ao número anterior. Então, somamos 20 ao antecessor também, que é o que vem antes. Então, somamos 20 ao antecessor. Tudo bem, pessoal? Peraí, pro. Peraí. Tô esperando. Antecessor. Antecessor. Pro. Oi, amor. Você não colocou o C aqui. Ah, desculpa. Pronto. Obrigada, Isa. Desculpa. Nada. Ai. Ui! Oi. Ô, pro. Oi. Pro.
Eu acho que o tempo tá passando voando. E tinha que ser bem mais de matemática. Vamos nas lá. Outras passarem. Olha só. A questão número 4 fala assim, ó. Um dos pontos turísticos da cidade de Goiânia, capital do estado de Goiás, é o Teatro Rio Vermelho. Ele é o mais moderno teatro da cidade, com o palco removível e 1888 poltronas na plateia. What? História e geografia. Agora matemática e história. Material dourado e as argolas no dedo. Então, aqui, no número 4, vocês têm que fazer o desenho da representação do número 1888. Tudo bem? Não, eu não sei fazer 360, então não vou fazer o... Não vou conseguir fazer senhora, tudo. Ô, senhora, posso usar o material que sobrou? Se vocês tiverem, ó, ó que é oi, eu não tenho. Se vocês tiverem olha, eu não tenho, pro. Se sobrou, pode estar utilizando. É página 11. Ô, Bruno, então, olha como é que eu fiz o meu. 7, 8. Tá bom, gente. Se vocês não têm o que sobrou, não tem problema. Faz o desenho, tá bom? Você eu fiz o quadrado e coloquei o número dentro. Tá bom. Ai, meu irmão. Tinha sobrado, mas... Verdade. O meu não sobrou nada. Ô, Sara, eu vou desenhar, vou colocar esse e vou desenhar porque não cabe tudo isso dentro do quadrado. Tá bom. Ô, Pro. Oi. Professor. Oi. É, qual o número que nós temos que desenhar? Você vai desenhar um cubo. Um cubo? Isso. Um cubo? Um cubo. Espera que tem mais coisa pra desenhar. Ah, não sei como desenhar o cubo. Tem que pegar minha régua. Vou desenhar sem régua mesmo. Vai ficar, a representação vai ficar assim, ó. Mas qual é o número? Oi, tá bem. Estão conseguindo ver? Eu não. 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 Eu não sei qual que é o número. Qual é o número que está pedindo para representar, Giovana? É... Aqui, ó. 1888. Isso. Então, é isso que você vai representar. 1888 são... É um cubo que vale 1000. Daí tem 8 placas. Oito dezenas, oito unidades. Professora, eu fiz assim, porque minha cabeça tem... Tá bom. Vocês podem desenhar, tá bom, gente? Pro, aí é, eu fiz um cubinho, um cubo. Assim? É, tem que fazer quantas placas? Você tem que fazer 8 placas. 8 placas? Tá. Oi. Assim? Isso. Pessoal, ó, eu vou fazer a minha lozinha aqui atrás, tá bom? Só pra vocês verem. 6, 7, 8. Então, ó, com material dourado... Minha mãe não está ouvindo sua aula. Que página que é? Estou na mesma página, pessoal. Mas qual página? Estou na página 1. Ô, Pro, eu não sei fazer 360. Eu não vou conseguir fazer o cubo. Vocês vão 360? Fazer... 360 8, graus, Guilherme. Ih, eu também não sei. Ah! Victor! Guilherme, oi! Oi, oi, oi! Já sei!
Victor, que é só você fazer um quadrado e depois fazer um retângulo. Quatro. Um quadrado. Pessoal, quantas dezenas eu vou colocar? Oito. Tem uma, dois, duas, três. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E unidades? Quantas unidades? Oito unidades. Quatro. Duas, três, quatro. Oi, Guilherme. Finalmente funcionou de volta. Tá bom. Oi. Olha aqui no pedacinho, ó. Vocês conseguem ver a minha lousa lá atrás? Cadê? Sim, muito bem. Vou esperar. Ó, vou aproximar um pouquinho o meu computador, ó. Estão conseguindo ver? Sim. Tá? Sim. Essa é a representação. Tudo bem, pessoal? Sim. Olha a pessoa. Agora, olha só. Depois está falando assim para vocês. Ó. Vocês precisam fazer a representação no ábaco de pinos também. Então, como que eu vou fazer essa representação? Mesma coisa. Vou desenhar... 1888. O meu ábaco. Vou desenhar meu ábaco aqui para vocês. Assim? Então, vai ser 4. E daí eu tenho unidade de milhar. 1. Centena, dezena e unidade. E daí agora eu tenho que representar o número 1888. Tudo bem? 4. Agora eu vou representar. Quantas unidades? 1, 2, 3. Quantas argolas? 5, 6, 8, 7, 8. Conta pra Pro, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Vou pegar o que eu... Quantas centenas, pessoal? Oito centenas. 3, 4, 5, 6, 7, 8. E quantas unidades de milhar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou mostrar o meu ábaco para vocês. Espera aí, deixa eu desconectar aqui o computador para vocês verem. Ó, estão conseguindo enxergar? Pera, Pro! Sim! Eu tô na chuva! Ela não tá te ouvindo! Estão me ouvindo? Aham! Eu já tô na 12! Uma linda franquela! Henrico, tá dando certo? Eita! Guilherme, muda o seu áudio, por favor. Ô, Pro,
Que horas Oi. São agora? Que horas são agora? Por quê? Gi, quer que eu te fale? Guilherme, você está atrapalhando minha aula. Você vai querer sair da minha aula? Ô, Pro, eu não vi qual que é o ábaco. O ábaco, você vai fazer assim, ó. Eu vou mostrar pra você o jeito que eu fiz. Vê se você tá conseguindo. Mayara, desculpa, é que eu tô usando os dois celulares e tô ligando nesse daqui que ele tá usando também. Aí ele tá se perdendo, por isso. Ah, tá. Henrique, você tá conseguindo ver? Você vai desenhar. Ó, presta atenção no que a Pro vai falar. Você vai desenhar 8 argolinhas na unidade. Oito argolinhas na dezena. Oito na centena. E uma na unidade de milhar. Vale 1.000. Tudo bem, Henrico? Sim. Sim? Então, vamos lá. Terminaram aí o ábaco. Virem a página. Estou virando. Página 12. Já tô nela. Agora eu vou compartilhar o livro de novo com vocês. Pra gente ir lá na página 12. Vamos lá, pessoal. Olha só. Essa é a página 12 de vocês. Então, tá falando assim, ó. Observe os números abaixo, siga as pistas e descubra a população de mais alguns municípios do estado de Goiás, de acordo com o censo de 2010. Então, tem assim, ó, 1.417 habitantes no quadrinho roxo, esse quadrinho aqui. Depois, esse quadrinho que é meio rosa, enfim, tá escrito 1.689 habitantes. Depois, 1.254 habitantes. Depois, 2.013 habitantes e 1.763 habitantes. Até aí, tudo bem? Ô, Pro, sim. Ô, Pro. Oi. Tem que fazer alguma coisa nesses quadrinhos? Guilherme, deixa eu falar com você um pouco. Papai, eu estou explicando. Oh, você professora. Vai ficar silêncio e vai esperar. Ah. Vamos lá. Um dos algarismos do número de habitantes de Água Limpa é o zero. Então, olha só. Olhando aqui, ó, nesses quadrinhos. Qual quadrinho tem o número zero? 2013. 2013, que é esse quadrinho aqui. Tudo bem? Todos concordam? Sim. Sim. Então, olha só. Água limpa com algarismos. Então, o que, que você vai fazer? Aqui você vai escrever. O 2013. E agora fala assim, ó, com palavras. Com palavras é a escrita do número. Lembra que a gente falou sobre isso já? Sim. Aí vocês vão escrever 2013. 2013. Tudo bem, pessoal? Sim. Sim. Vamos continuar assim. Então, agora, olha só. A segunda dica tá falando assim, ó. Menor número representa a quantidade de habitantes de
Lagoa Santa em 2010. Dos números aí, pessoal, qual é o menor? 1254. Isso, 1254. Então, aqui eu vou escrever 1254. E agora eu vou escrever o número. Mesma coisa. O nosso espaço não vai caber. Se ultrapassar um pouco a linha, não tem problema, tá bom, Vitor? Eu vou escrever minúscula 24. 1254. É. Meu Deus. Pro. Oi. Eu não sei se isso daí vai caber na minha folha, não. Tem que fazer a letra pequenininha. O número é grande, eu sei que o espaço da apostila é pequenininho. Mas dá uma apertadinha na letrinha aí pra poder escrever. O meu jogo. Ah, tive uma ideia. Eu vou fazer duas linhas nesse. Pronto. Fiz a mesma coisa do que o Guilherme. Depois, gente, tá assim, ó. São João, Paraíba. Então, fala assim, ó. A população de São João da Paraúna era representada por um número com os seis na terceira ordem. E aí? Qual é o número? 1.689. Então vamos escrever esse número grandão também aqui. 1.600. Ó, como escreve 680. 9. Qual uma linha é esse? Pera, pro, hein? Ixi! De novo! 80 e 9. 80. Agora eu terminei. Depois fala assim, ó. O número de habitantes de Mairiporã era o segundo na ordem decrescente. Que número é, pessoal? 1763. Isso, certinho, Vitor. Tá escrevendo? Tá, então, 1763. E daí agora eu vou escrever o número aqui. 1763.
não é invertido, é 1.100. Aqui no São João da Paraúna é 1.763, porque fala na terceira ordem. Não, tá certo, é 1.689. Mas aqui fala na terceira ordem. Então, terceira ordem. Primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, o número 6. Primeira ordem, o 9. Segunda ordem, o 8. Terceira ordem, o 6. Terceira ordem, o 6. E depois, Cachoeira de Goiás é o número que sobrou. Que número sobrou, pessoal? 1.417. Isso, daí vocês vão colocar o 1.417 e escrever ele aqui. Pro, acabei de terminar a penúltima linha. Tô na última. E. Deze. Cami. Não. Sete. Agora eu termino. Quem me dera ter conseguido. Vamos lá, página 13, quem já terminou? Puxa, tem que passar voando. Passa na mão. A pedra 6 é muito fácil. Terminei! É muito fácil. Agora vamos lá. Questão número 6, lá na página 13. Posso mudar de página aqui, pessoal? Pode. Pode. Bela, tudo bem? Pode. Hoje é dia 16, Pro? Sim, Pro. Hoje é 17. Ah, tá. Oi. Ah, deixa eu apagar aqui. Pegar minha borrachinha. Agora tá assim, ó. Este é o Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Então tem a representação do teatro. E ele fala assim, ó. Foi inaugurado em julho de 1909 com a capacidade para 1.739 pessoas, espectadores. Desde sua inauguração, o teatro passou por grandes reformas. Em 2010, após a reforma e modernização das instalações, ficou com 2.252 lugares disponíveis. Escreva com palavras o número de lugares disponíveis no teatro após a reforma. Que número eu vou escrever, então? 2.252. Isso, então vocês vão escrever aqui. Com palavras. Então, eu tenho que escrever, é o que a gente fala, escrever por extenso. Então, ó, 2.252. Oi. Mas tá falando assim. É, escreva com palavras os lugares disponíveis na inauguração do teatro e após a reforma. Tem que colocar os dois. É que não vai caber os dois números aí, Vitor. Então, vamos optar escrever só o 2.252, tá bom? Tá. Porque...
porque o espaço para vocês escreverem é muito pequenininho. Então, não vai caber. Por isso que a Pro escreveu uma vez só. Tá. Tá bom? Oi. O meu cabe, posso também escrever 2010? Não, 2010 não. 1739? É. Se vocês quiserem, pessoal, podem escrever o 2252 e entre parênteses colocar também 1739, tá bom? Para quem não cabe, pode fazer assim, ó. Abre o parênteses e coloca 1739. E daí, vamos lá. Agora fala assim, ó. Represente no ábaco a capacidade de público do teatro na inauguração e depois da reforma. Então, tem um número aqui que eu vou representar. Então, vamos lá. Vamos representar no ábaco. Meu Deus, deu para escrever com palavras a letra A. Tá bom. Então vamos lá. Você tem que representar 1739. Então você vai colocar 9 unidades, 3 dezenas, 7 centenas e 1 unidade de milhar. Tudo bem? Uhum. Sim. E no outro, pro? Ah, e tá. O outro, que você vai representar? Já terminei já faz um tempo. Muito tempo de terminar esse número aqui. 252. Então, você vai colocar 2 unidades na casa da unidade, 2 dezenas na casa da dezena, 1 centena e 1 unidade de milhar. Tudo bem? Sim. Pero... Não, Pro, não entendi. Professora? Aqui, ó, Henrico. Tem um quadro, não tem? Você não entendeu? Aqui você vai colocar. Henrico, presta atenção aqui na Pro. Ó, olha aqui pro computador. Aqui onde tem 2252, você vai colocar duas argolinhas aqui. 5 argolinhas aqui na dezena. 2 argolinhas aqui na centena. E 2 argolinhas na unidade de milhar, representando 2000. Entendeu? Sim. Professor? Oi. Eu não tive dificuldade para fazer a letra B, então fiz sozinho. Agora eu vou esperar você chegar C. Eu não tá bom. Não. Vamos lá, pessoal. Então, a letra C está falando assim, ó. A capacidade de público do teatro aumentou ou diminuiu com a reforma de 2010? E aí, pessoal? Aumentou. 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 Então, vamos colocar lá. Escreve. Isso, daí vocês vão colocar a capacidade de público aumentou. Ponto final.
Oi. Eu posso ir ao banheiro? Agora, Giovanni, falta 10 minutinhos para terminar a aula. Dá para aguentar? Tá, vou esperar. Tá bom, obrigada. Verdade. Nós começamos uma... É verdade, Fato. E um... Aí falta mais 10 minutos só. Não, falta 8. Não? Sim. Ah, agora falta 9. Falta 8. Meu Deus. Agora falta 9. 50. Falta 9. Vai faltar 7. Isso, vocês vão ficar fazendo contagem regressiva de quanto falta para terminar a aula? É isso mesmo, né, terceiro ano? Vamos eu lá. Não vou ficar fazendo isso. É, tem aluno. Também não. Professora, volta, volta. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Professora, volta. O pessoal que tá contando não mudou nada. Ixi. Não vai ter... Eu não terminei. É, Giovana. O Guilherme, você tá brincando muito hoje. Eu já terminei, já faz tempo. Aqui. Muito já tempo. Eu passei da metade. Eu já terminei. Eu já terminei, pronto. Não terminei, faz tempo. Já faz muito, muito, muito. Pronto, mas apertado, não dá pra segurar. Tá bom, Giovanni. Então vai. O que eu vou Pro, fazer? Hoje não vai ter intervalo. Já terminado. Claro que vai, gente. Eu não tô falando que não vai. Eu perguntei pra ele se ele não podia esperar. Quando eu terminei, vocês estavam na argolinha. Já faz muito tempo. Vocês estavam lá na argolinha quando tinha terminado. Vamos lá. Peguem o caderno de atividades de vocês. Pronto. Vão na página 29 agora. O fininho? É. Tá aqui do meu ladinho. Abre a página. Que página, Pro? Página 29, é a primeira página. Ai, meu Deus. Achei! Coloquem a data de hoje. Você vai compartilhar a tela com a gente? Ufa, que tá aqui. Esse aqui, Pro? Isso. De que aí, que página? Bernardo, a gente ainda é tem... É página 29, matemática. Essa aqui, Pro? Essa aqui, Pro? Só um minutinho, Achei. Pro, esse aqui, ó. Esse aqui? É, só. Isso mesmo, Bela. Essa mesmo. Bela? Pro, essa aqui? Eu perguntei isso. Também. Pro, de atividades? É, o caderno de atividades. Pro, esse aqui que eu tô na que mão? Que página? Primeira página, página 29. Ô, Pro, esse aqui, ó. Isso, Bernardo, certinho. Pessoal, vamos lá, então. A página 29, o exercício número 1, tá falando assim, ó. Observe a capa do livro de 1000 curiosidades do mundo da bola, que todo craque deveria saber, do escritor e jornalista argentino Aníbal. Letra A. E escreva no quadro de ordem o número que aparece na capa do livro. Que número aparece aí, terceiro ano? Mil. Mil. Então, vocês vão escrever. Vão colocar 000 e o número 1 lá na quarta ordem. Façam isso agora. Sabia. É fácil a outra. Essa daqui. Já terminei já faz tempo. Eu também. Vamos parar, eu também. Por favor, que não é competição de quem termina primeiro ou quem termina depois. É para fazer atividade e eu já falei para vocês na aula passada, aliás, estou falando quase todas as aulas, que a gente tem que ter um pouquinho de paciência porque nem todo aluno tem o mesmo ritmo. Combinado? Eu já terminei a página, Pro. Então, vamos lá. Eu acabei de falar, mas tem criança que acho que não prestou atenção no que eu falei. Letra B. Depois fala assim, ó. Escreva esse número com palavras.
bem abaixo do quadro de ordens. Então, você vai escrever mil. Professor, eu escrevi mil por mil. Tudo bem ou não? Não ouvi o que você falou, Miguel. Mil ou um mil. Isso, as duas maneiras estão corretas. Se você escrever um mil, está correto. Se você escrever mil, também está correto. Oi. Sabe o cubo? Ele tem cinco lados. Então, por que é mil? Mil, escreve. O cubo tem cinco lados. Pessoal, vocês não precisam contar o lado. A representação do cubo é que cabe 10 placas de 100 dentro dele. Essa é a representação. Bom. Tudo bem? Todo mundo escreveu mil? Sim. Agora. É que aqui embaixo. Deixa eu ler primeiro. A letra B está escrito assim, ó. Marque com um X as representações possíveis do número 1000 com as peças do material dourado. Primeira representação, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 placas de 100 representou 1000? Sim. Faz um xizinho aí nessa representação. Eu já achei todas. Segunda opção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem uma representação de 1000 aí? Não. Entendeu? Tem a representação de quanto? Qual é o número que representa aí? 6. Depois, próximo. Representação de 1000. Tem mais de 1000? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho a representação depois de 10.000. Sim. Tem a representação de 1000 aqui? Sim. E o último? Sim. Tudo fácil. Só tem uma que não é 1000. Só duas, na verdade. Sim. A da dezena e quando representa 1000. Agora, vocês vão virar a página. Essa página agora. Muda o som de vocês, por favor. Fome! Essa página agora, todo mundo. Página 30. Tá bom? Tá escrito assim, ó. Aí na página 30 tá escrito assim, pessoal. Pinte o número 1000 nas adições a seguir que correspondem a esse valor. Então, você vai pintar o número 1000 quando ele está representado corretamente. Então, por exemplo, tá escrito assim, ó. 500 mais 500 dá 1000. Sim, então vocês vão pintar o número 1000. Ó, tá vendo aqui? Então vocês vão pintar a primeira opção, só o número 1000. Depois, de qualquer cor é pro. Qualquer cor, a cor que vocês quiserem, tá bom? Pinte o número 1000. Depois, o próximo, tá escrito assim. 600 mais 300 dá 1000? Não, dá 900. Então, não vou pintar a segunda opção. Próximo, tá escrito assim. 300 mais 700. Sim. Então, vou pintar também. 300 mais 700. Depois, 700 mais 400 dá 1000? Não. Isso. Próximo. 800 mais 200 dá 1000? Dá. Sim. Então eu vou pintar também. Pro. Oi. Eu já tô desconfiando daqui que é um sim ou um não. Próximo, gente. Lá da coluna do lado agora. 900 mais 50 mais 50 dá 1000? Sim.
Sim. Sim, vai pintar então. Depois o próximo, tá assim, ó, 400 mais 200 mais 150 mais 150. Vamos pensar que é 400 mais 200, 400, 500, 600, mais 300, 600, 700, 800, 900. Vou pintar? Errado. Não. O próximo, não. 850 não. Mais 100, mais 100. Então, não. Não, então eu também não vou pintar. Que 850 mais 100 dá 950, mais 100, 1050. Então, eu também não vou pintar. Tudo bem? Ué, essa me confundiu. O 850 mais 100 mais 100 não vai pintar, Guilherme. Eu sei. E o próximo, é que... 650 mais 50 mais 300. Quanto dá? 1.500. Vou pintar. Não, então. Tava falando que a última me deu uma confusa. 650 mais 50, 700. Ah, entendi. Mais 300, 700, 800, 900, 1.000. E o próximo, 350 mais 150, quanto dá? Dá 1.000. 350 mais 150, quanto dá? 500 mil. Mais 500, 1.000. Vou pintar. Mil. Tudo bem? Sim. Então, ó, vocês pintaram a primeira opção, depois a opção número 3, a opção número 5, número 6, a 9 e a 10. Vai ficar assim, ó. Ai, cansei de ficar em pé. Vou sentar um pouco. Tá? Nossa, bebê. Muito bem, pessoal. Vamos lá, então. Exercício número 2. Vou explicar o exercício número 2. Deixa eu ver se vai dar tempo. Nós temos 5 minutos. Vamos lá. Chisuru é uma ave considerada sagrada no Japão. A lenda japonesa conta que esse pássaro pode viver até 1.000 anos. Por isso, se uma pessoa dobrar 1.000 origamis de chisuru, pensando em um desejo, ela pode realizar. Letra A. Marina tentou fazer 1.000 dobraduras de chisuru em menos de uma semana. Observe quantas dobraduras ela fez a cada dia e complete a sequência para descobrir quantas faltam para completar 1.000 origamis. Então, o que, que vocês vão fazer aqui? O primeiro dia está escrito o número 200 em negrito, não está? Sim. E daí tem o sinalzinho de mais 200, não tem? Sim. Daí tem uma setinha que aponta para um quadrinho. Nesse quadrinho, você vai somar 200 mais 200. Quanto dá? 400. 400. Então, você vai colocar 400 aqui, ó. Bro! Bro! Oi. 400 aonde? 400 aqui no, nesse quadrinho, ó. Eu não tô conseguindo ver. Levanta um pouco mais pra cima. Nesse? Tá. Isso. 400. Pronto. Daí, 400 mais 200. Quanto dá, gente? 600. 4 mais 2. 600. Então, eu vou colocar 600 no próximo quadrinho. E o outro é 800. É. E o outro é 800. E o outro quadrinho, 800. Tudo bem? Pronto.
Oi. O meu irmão já fez um tissuru. Já fez um tissuru? Eu também já. Ah. O marido de uma professora do colégio, da professora do quinto ano, ele sabe fazer tissuru também. Ele é japonês e ele sabe fazer. O casamento dela estava cheio de tissuru na decoração. Bem bonito. Ô, Pro. A Pro vai pedir para ele me ensinar, daí eu vou tentar ensinar vocês. Que a Pro não tem muitas habilidades artísticas. Eu vejo na internet. Isso, você vê na internet, professora. Né? Eu preciso do papel para testar. Professora. Oi, oi. É que... Certinho, você deu. Sabia que o primeiro lugar do mundo a ter o coronavírus foi na China? Sabia. Quem não sabe? Pessoal, vamos lá. O segundo dia, vocês vão somar 300 mais 300. Façam aí. Isso, Bela, muito bem. 300 mais 300, 600 mais 300. Dá 600. Isso, muito bem, dona Bela. Tô gostando de ver. Certinho. Ô, Pro, tô achando que eu esqueci Oi. De alguma coisa. No final do primeiro dia, ele fez o tempo pequeno. Falta ainda dobradura. Isso, aqui, ó, pessoal, que tem, tá vendo? Cada representação, logo abaixo tem uma linha para vocês completarem com o número que vocês formaram. Então, a primeira linha do primeiro dia, aqui, ó, vão ainda, você vai colocar o número 800, depois o número que você formou logo abaixo, que é o 600, o 700 e depois o 450. Que? Entendi. Não, ó, entendi. Presta atenção. Vai lá onde está escrito o primeiro dia. Sim. Todo mundo achou? Uhum. Vocês completaram lá em cima dentro do quadrinho com o número 400, depois o número 600 e o número 800. Tudo bem? Tô certo. Eu tô certo. Tá aí, okay. Na linha de baixo tá escrito assim, ó. Ao final do primeiro dia, ele fez 200 origamis. Faltavam ainda quantos origamis? Você vai colocar o número 800 aí. 800. Ah, entendi. Coloca o número 800. Escreve aqui 800. E agora? Mais 200 dá. Agora que eu entendi. Não tô entendendo. Não tô conseguindo ver. Hello? Vai lá onde tá escrito primeiro dia. Tá bom. Achou? Eu ainda tô com dúvida no segundo dia. Ô, Pro. Oi. Já é 14h51 da tarde. É, a gente vai atrasar um pouquinho porque eu vou finalizar esse conteúdo, Giovanni. Então a gente vai ter um pouquinho de paciência, tá bom? Tá bom. Heloísa, olha pra Pro. Finalizar o conteúdo? Ó, tem aqui a plaquinha do primeiro dia, não tem, Elo? Daí você colocou lá em cima no quadrinho que tava vazio. O número 400, o número 600 e o 800, não colocou? Embaixo tá escrito assim, ó. Ao final do primeiro dia, ela fez 200 origamis. Faltavam ainda 800. Não tem um risquinho aí vazio? Você vai colocar o número 800. Achou? Sim. Isso. O segundo dia, que número você vai colocar? 7. 600 mais 100, quanto dá? Ai, minha barriga. 600 mais 100? Oi! 100. Hã? 4, 8, 9, 10.
Isso. Aí, ao final do segundo dia, ele havia feito 300 origamis. Mas faltavam... Ele já fez 300. 300 para chegar no 1.000. 700. Vai colocar os 700. Muito bem. E o último, terceiro dia, você vai colocar lá no primeiro quadrinho. 600 mais 700 mais 800. E no terceiro dia faltavam quantas dobraduras? 450. Fala de novo, Giovanni. Calma. Não, calma você, Giovanni. Espera um pouquinho. Isabela, vou repetir. Ó, no terceiro dia, ao final do segundo dia, ele havia feito 300 origamis, faltavam 700. Terceiro dia tem a plaquinha, daí vocês vão colocar 600, 700, 800. Até aí tudo bem? E daí você vai colocar lá embaixo. No terceiro dia, faltavam 450. Guilherme, cara. Tô cansado. Tudo bem, pessoal? Guilherme, que cansado. Eu tô fazendo tudo isso aqui nem cansado. Eu não entendi. Então eu vou tirar... Porque eu tô na frente de vocês. Eu vou tirar a foto... Presta atenção, Giovanni. Eu vou tirar a foto do grupo. Daí quem já terminou vai sair e eu vou ficar com você pra gente esclarecer. Tudo bem? Ô, Pro! Vamos lá. Pessoal... Professora, antes uma coisa. Pro, antes. Nós vamos voltar com a hora. Deixa eu sair daqui, Mariana. Eu posso tirar a foto primeiro, Guilherme? Obrigada. Sentou. Sorriso bem lindo. Mais uma para garantir. Isso, muito bem. Quem já terminou pode sair. Ó, agora são 2h54. Nós voltaremos com 3h15. Tá? 3h15. Tá, todo mundo vai sair, vai ficar só eu e o Guilherme. Como sai daqui? Fala, professora. Tchau, gente. Até daqui a pouco. Professora. No primeiro dia. Tô te ouvindo. Você pode repetir o segundo dia de novo, por favor? Posso. Eu vou repetir pro Giovanni, daí você já pega, tá bom, Isa? Tá bom. Ô, Pro, tem uma linha embaixo. O que que é pra escrever na linha embaixo? Que linha? Ó, tá assim, ó. Primeiro dia. Oi, Miguel. Eu tô lá no distanciamento social de todo mundo, mas da minha cachorra. Tá bom. Tchau. Ó, tchau. Presta atenção. Aqui, ó, tá escrito primeiro dia, certo? Uhum. E daí vocês colocaram 400 mais 600 mais 800. Até aí, tudo bem? Eu já fiz. Sim. Isso. Aí embaixo, daí aqui, ó, nesse quadrinho, aqui nessa linha, você tinha que colocar o número 800. Sim, eu coloquei. Isso. Na segunda linha, olha lá, ó. Tá conseguindo ver? Não. Na segunda linha, você vai colocar o número 700. Você já colocou 800, daí você vai colocar os 700 lá na linha. E no terceiro dia? E no terceiro dia, 450. Obrigada. De nada. Isa, deu pra pegar? É 3h10 que é pra voltar, Pro? 3h15. Isso. Tá, Pro. Sabe no dia 2? Tá. Não tem o dia 2? Tem, Isa. O quadrinho onde é pra colocar os números da soma? Tem.
Então, é isso que eu não tô entendendo. Ah, tá. Você vai colocar 600, porque, ó, somou 300 mais 300, tá? Daí você vai colocar os 600. E depois vai somar mais 300, que é o 900. Achou aí? 900? É, aqui, ó. Tá aqui, ó, segundo dia. Aqui você vai pôr o 300 e depois o 900, porque eu somei 300 mais 300, que dá 600. 600 mais 300, 900. E lá, quando vai para completar, quantos tissurus ainda faltam, você vai colocar, ao final do segundo dia, ele havia feito 300 origamis. Origamis faltavam 300 para chegar no 1.700. Entendeu? Então, no, tipo, ao final do dia, ele tinha feito 300 origamis. Faltavam 700? Isso. Ok, Pro, obrigada. De nada. Conseguiu pegar tudo? Sim. Até então, mais. Tá bom, amor. Até daqui a pouco. Beijo. Até. Heloísa, o que foi?